Azevedo, pergunta do Emerson Romano, da Rádio Itatiaia. Qual que é o objetivo do América nessa reta final de Campeonato Mineiro? Se é tentar ainda a liderança ou focar mesmo em garantir o mais rápido possível a vaga nas semifinais? Eu acho que uma coisa vai acabar puxando a outra, né? Eu acho que é importante a gente tentar ficar na melhor posição possível. Temos dois jogos, né? Temos a possibilidade de chegar ainda no Atlético, né? Matematicamente. Então a gente vai buscar isso, né? O que vai acontecer lá com eles ou com o Cruzeiro já não cabe a gente, né? A gente está focado em vencer os nossos dois jogos e depois disso ver em que posição a gente vai ficar para buscar vantagens aí nas semifinais. Azevedo, como que foi para você todo esse período não poder estar à disposição no início da temporada? Você tentou voltar no clássico, não foi possível ainda. E depois de toda essa luta, finalmente fez o primeiro jogo no ano e de cara marcando um gol. Como que foi passar por tudo isso? É difícil, complicado, né? A gente, no ano passado, lutou tanto para conseguir o acesso, depois da minha negociação da renovação. Então, eu voltei dos 15 dias de férias muito empolgado para fazer começar bem o Campeonato Mineiro. Mas tem coisas que fogem um pouco do nosso controle. Eu tive uma lesão séria, que me tirou aí praticamente de um mês e meio aí dos jogos. Fico feliz de ter voltado bem, né? Quanto ao Atlético, eu tentei realmente ir para o jogo, mas ainda estava com desconforto, não quis arriscar e ter me machucado de uma forma pior. Então achei melhor segurar uma semana a mais para me recuperar totalmente. Agora sim, estou totalmente recuperado e feliz de ter feito o gol, ter ajudado de alguma forma a equipe a conseguir a classificação. E agora é dar sequência agora, fazer a minha estreia no Campeonato Mineiro também. Outra pergunta do Romano. O intrigante é que o Lisca usou alguns jogadores na sua posição durante esse período, mas pelo que você demonstrou em um único jogo, aparentemente você já retoma essa posição. Você concorda? Cara, aí é com o Lisca, né, cara? O que ele vai fazer para essa próxima partida eu não sei, né? O que ele tá pensando. Ele conversou comigo realmente antes do jogo, perguntou como que eu tava. No sábado eu fiz um coletivo aqui com o pessoal do Sub-20, me senti bem. Na segunda-feira também fiz um trabalho bem forte aqui também, me senti bem. E ele perguntou se eu tinha condições de entrar em jogo. Eu falei que sim. Tanto que eu joguei só até os 10 minutos, né, do segundo tempo. E ele acabou me tirando também por uma questão, né? Questão física também, que eu ainda não estou 100%, mas, cara, independente de quem faça a função ali, o importante, né, é sempre o América vencer. Eu acho que, se é que eu tenho alguma vantagem em relação a jogar ou não, é claro que o lado esquerdo ali já vem com o entrosamento do ano passado, junto com o João Paulo, com o Alê, o próprio Zé, quando encosta ali do nosso lado, isso facilita, né? Então a questão do entrosamento não foi o mais difícil para mim no jogo, mas sim a questão cardiorrespiratória ali durante o jogo e você suportar a carga da partida. Mas eu estou bem tranquilo e independente do que ele faça, eu quero a vitória amanhã nesses jogos que faltam aí. Mas Azevedo, mesmo com a classificação na Copa do Brasil, o time está há algum tempo sem vencer, já são 4 jogos sem vitória. Como que você analisa esse momento que o time está passando? É um momento de instabilidade, mas um momento que a gente sabe que, infelizmente, às vezes acontece. Nossa equipe é uma equipe que vem de muitas vitórias no ano passado, na Série B, na Copa do Brasil também, né? Na Série B a gente perdeu, se não me engano, só um jogo no retorno. Isso é algo que a gente já se acostumou às vitórias, e esse momento incomoda um pouco, mas não tira a confiança da equipe de maneira nenhuma. Tá todo mundo muito focado, a gente tem uma equipe com uma garotada muito boa, mas jogadores experientes que sabem passar por esse momento. Tenho certeza que logo, logo nossas bolas vão começar a entrar novamente, as vitórias vão vir naturalmente. A gente sabe que a gente precisa crescer, é na reta final, é nesse momento agora que a gente precisa crescer para chegar forte na semifinal, logo depois já vem a Série A. Então a gente está bem tranquilo aqui dentro, todo mundo trabalhando firme e forte, cada um vendo o que precisa evoluir para que a gente possa de novo ter aquele time, forte que teve o ano passado. Pergunta do Lucas Barbosa, do Sport News Mundo. Azevedo, qual que foi a sensação do grupo com o Matheus Cavicchioli após ele ter sido o herói da classificação, levando em conta o gol traumático que o time levou nos minutos finais? O Matheus mostra a experiência que ele tem, né? Um jogador equilibrado, um jogador no dia a dia muito tranquilo, na dele. Mostrou o equilíbrio que ele tem, a qualidade que ele tem. O gol que ele tomou é algo que acontece
como eu erro lá na frente também muitas vezes, e muitas vezes já errei. Ele também está sujeito a isso, ao erro, mas não salvou várias vezes em vários jogos. E quando acabou ali o jogo, ele ficou realmente muito cabisbaixo, mas todo mundo foi, conversou com ele. Ele até queria também falar do Euler, né, nosso diretor também, que lá da arquibancada ele gritou para que ele levantasse a cabeça, que ele tivesse a cabeça boa, que ele tinha a nossa confiança. Isso é importante, isso traz para dentro do grupo também uma confiança a mais. E deu certo, eu acho que ele só mostrou a qualidade dele, que ele mostra aqui no dia a dia. A gente até brincou depois do jogo, que na véspera dos pênaltis ali no treinamento do jogo, ele pegou tudo, ele e o Ayrton pegaram, sei lá, de 10 pênaltis aí que foram batidos, eles pegaram 8. Eles estavam muito bem. Isso aí foi reflexo do jogo, a preparação dele e total mérito dele ter pego esses pênaltis e nos ajudado com a classificação. Outra pergunta do Lucas Barbosa é sobre o seu retorno. Após ter feito essa primeira partida na temporada, você já se sente 100%? Pronto para as próximas partidas, ou ainda é uma retomada? Cara, ainda falta um pouquinho da questão cardiorrespiratória, né? As pernas estão bem, eu não sinto nenhum tipo de desconforto, estou com bastante força nas pernas, porque fiz muito trabalho na fisioterapia de fortalecimento muscular, mas a questão cardiorrespiratória é algo que ainda atrapalha um pouco, você acaba abafando um pouco mais do que o normal durante o jogo, mas isso aí vai, aos poucos eu vou readquirindo a minha forma física, eu sei disso. Nesse jogo eu consegui correr numa frequência muito boa, apesar do longo tempo sem jogar. Mas em relação a isso, eu me conheço, eu sei que é coisa de um, dois jogos, aí já estou totalmente 100% e vou conseguir jogar a partida total aí. Então é uma questão totalmente natural e todo mundo está ciente disso, o pessoal da preparação física, o Lisca, fisiologia, eu estou bem tranquilo. Pergunta da Duda Gonçalves, do Jornal Tempo e da Rádio Super Notícia. Azevedo, nos últimos jogos, a gente tem sentido uma falta de velocidade da equipe pelas pontas. É ao contrário do que foi a última temporada, que tinha você numa ponta e o Ademir na outra. Na sua opinião, essa falta de velocidade pode ser um dos motivos para pouca eficiência do setor ofensivo? Eu não sei, eu acho que quando você... É uma questão de característica, né? Os jogadores que poderiam fazer isso seria, na minha visão... O Leandro Carvalho, mas ainda ele não chegou no, né, naquela condição que eu conheço o Leandro de 2018, quando eu joguei com ele. O Ademir ainda resolvendo a situação dele, né, da permanência ou não. Você tem o Marcelo Toscano, mas é mais um articulador do que um velocista, né? O Marcelo tem uma qualidade muito boa, técnica, é um cara que tem um passe muito requintado, mas não é um cara de beirada. O Gustavinho também tem a mesma função do Marcelo. E o Ademir e eu, ano passado, casou, né, essa dupla das pontas. Mas, cara, é característica de jogador. Tem ainda jogadores que vão chegar e vão nos ajudar, como o Ian, né, que infelizmente está machucado. Tem o Luiz Fernando, que tem mais essa característica de jogadores de arrastar a bola, de velocidade. O próprio Carlos, Cauê. É uma questão de encaixe. Eu acredito que o time, eu acho que fez uma partida um pouco melhor ali, na minha visão, do primeiro tempo. Devido a já ter um entrosamento, e esse entrosamento ajudou muito. Eu até conversei com o João Paulo, com o Alê, tem hora que a bola chega em mim, eu já dou um tapa no Alê sem olhar para ele, porque eu sei onde ele vai estar. Isso daí é algo que a gente adquiriu no ano passado. E é isso, eu acho que daqui a pouco as coisas vão se encaixar, esses jogadores vão entender a filosofia de trabalho do Lisca, vão se encaixar, vão se entrosar, e a gente vai ter mais opções para jogadores do lado, com velocidade, porque a gente vai precisar muito disso na Série A. Uma pergunta agora do Lucas Barbosa, do Lucas Bretas, do Super Esporte, perdão. Azevedo, ainda sobre a Copa do Brasil, o que te leva a crer que o América pode sonhar em repetir ou até mesmo superar a campanha do ano passado? Cara, o nosso grupo, né? A gente está praticamente com o mesmo grupo do ano passado, com outros bons reforços que chegaram esse ano. A gente já conhece a competição, sabe da importância da competição, sabe que num deslize a gente pode jogar tudo por água abaixo, como aconteceu no último jogo, mas é ter equilíbrio, ter calma, analisar bem os adversários que nós vamos enfrentar aí na próxima, né? A equipe foi muito bem ano passado, quando ninguém achou que poderia chegar. Acho que tem muito segredo, é usar a nossa experiência do campeonato passado, nesse ano, para que a gente possa fazer uma bela Copa do Brasil novamente. Sei que esse ano todo mundo vai olhar para o América diferente do que olhou ano passado, né, pela nossa semifinal. Então é isso, eu acho que é trabalhar e jogo a jogo, saber jogar cada jogo, usar também a questão
do estilo do campeonato, ser dois jogos, o mata-mata, isso é algo importante também, que o ano passado nos ajudou muito. Quando nós jogamos fora de casa, a gente conseguiu vencer as partidas, então quando a gente traz para dentro de casa, a gente traz com um pouco mais tranquilidade. E é isso, e usar o nosso jogo aí, fazer prevalecer nosso mando de campo. Tem vários fatores que fazem a Copa do Brasil diferente de um campeonato de pontos corridos, e a gente sabe bem como funciona e vamos usar isso a nosso favor.